foi você que foi falar com o Diego sobre o racha. Quem fez isso? Deve ter sido essa sonsa aí mesmo. Tô sabendo que você foi lá na casa do Pedro fazer caveira do Antônio. Beatriz afronta a Manu. E uma confissão atormenta Tomás. Você lembra daquele funcionário, o Adeilson? Claro, tu lembra daquele idiota. Ele morreu esturricado, meu filho. Você matou o Adeilson. Chamas da Vida.